Olá, este vídeo vai ser um pouco diferente dos vídeos que eu tenho feito nesse canal. Nos vídeos anteriores que eu postei, eu meio que trouxe para você uma resolução de um exercício das minhas aulas particulares como forma de divulgar o meu trabalho como professor particular. Eu sempre deixo na descrição do vídeo o meu perfil no Superprof, mas você pode entrar em contato também direto, porque eu sempre deixo lá no Superprof uma forma de entrar em contato direto caso a pessoa não queira usar a plataforma. A plataforma ela é paga, tem uma mensalidade e tem uns detalhes de lá que, se você estiver interessado, você pode ir direto na plataforma. Então, esse vídeo hoje me veio um insight, né? Eu não sei se vai funcionar. Você pode deixar seus comentários na descrição, você pode me dizer o que você acha disso. Mas aconteceu comigo enquanto eu estava resolvendo um exercício para uma aluna. Aconteceu comigo uma situação assim, meio que. Na verdade, isso já aconteceu, mas nunca aconteceu na época de graduação, porque na época de graduação a internet não era tão desenvolvida. Hoje em dia a internet se tornou muito poderosa. Eu, por exemplo, o meu segundo pós-doc que eu acabei de terminar, eu usei muito a internet, mas no contexto de programação, que também já é uma coisa diferente para mim comparado com a graduação. Então, na graduação, eu resolvia todos esses cálculos sozinho. Eu lembro que eu adorava fazer esses cálculos, eu fui monitor de física, né, cálculo, e eu adorava resolver as integrais. Mas o tempo passa e basicamente ontem, quando eu estava tentando resolver um exercício particular, a minha memória me falhou, ou seja, a minha capacidade intelectual me deixou na mão. Então, teve um exercício especificamente que eu tive problema. Eu consegui chegar num ponto, eu tive um gargalo naquele exercício, num ponto específico, e eu realmente não consegui sair do lugar. Eu olhei a apostila da aluna e lá tinha um exemplo, mas o exemplo era diferente. E eu tentei por alguns dias, um pouquinho. Eu gosto sempre, quando estou um problema difícil, eu tento uma vez por dia, por exemplo, e realmente o problema automaticamente se resolve na minha cabeça em background, e no dia seguinte eu já sei a solução antes mesmo de olhar para o papel. Isso é uma forma como o meu cérebro funciona, cada cérebro funciona de uma forma. Mas esse exercício especificamente, ele meio que eu entalei nele, para ser sincero. Eu gosto de ser sincero. Uma das coisas que eu sempre priorizei no professor é o professor mostrar vulnerabilidade, porque para mim uma coisa que eu acho, na minha opinião, desculpa a palavra, ridículo. Mas a maioria dos professores usa essa estratégia é de. É a estratégia de. Para poder manter o próprio ego, a própria imagem, é abaixar a autoestima do aluno e o aluno achar que aquilo que o professor está resolvendo é fácil. E muitas vezes não é. Cálculo é muito difícil. A gente só consegue resolver cálculo porque cálculo é cheio de manha, que matemáticos no passado, como Green, que tem uma história muito legal. O Green, ele resolveu grandes partes dos problemas sozinho. Ele era aparentemente filho de padeiro, nunca casou porque queria ser matemático. Foi para a faculdade somente com 40 anos, e quando entrou, segundo as histórias que eu tive acesso, ele morreu. Não conseguiu nem terminar a faculdade. É um dos maiores gênios de todos os tempos na matemática. Então, esses matemáticos, eles lutaram muito para poder criar esses teoremas que a gente usa, igual o teorema de Stokes, que torna nossa vida mais fácil. Mas aí as pessoas aprendem um conjunto de regrinhas e se acha super por causa disso. Mas eu sei que o pouco que eu sei é por causa dessas regrinhas, mas eu me escapou essa regra. Para você usar o teorema de Stokes, que é tranquilo, se você souber as manhas, você faz o ponto de aproximação. Como exemplo, na época que eu dava monitoria e também estudava eletromagnetismo, eu lembro quando você tinha superfície de Gauss, por exemplo, você tinha que calcular a superfície de Gauss, por exemplo, você tinha uma quantidade de cargas elétricas e você tinha que calcular, por exemplo, a superfície de Gauss. Geralmente você falava que a superfície era uma esfera, e entre outros. Tem um vídeo muito legal de Brian Greene entrevistando Rich Dawkins, na minha opinião, dois grandes divulgadores da ciência. Onde que o Rich Dawkins faz uma piada com o Brian Greene que os físicos estudam as bolas de Newton. Ficou até engraçado mesmo a piada. Mas isso quer dizer que o físico está sempre aproximando, entendeu? O físico está sempre buscando a aproximação.
Isso acontece. Então, para resolver esse tipo de problema integral em geral, você tem que ter um truque, um estalar de dedo, uma manha. E eu basicamente esqueci, não achei a manha, eu não conseguia lembrar, o livro não estava muito claro como fazer essa manha, então eu pedi ajuda aos universitários. Neste vídeo eu vou mostrar para você, e pretendo trazer outros vídeos para você fazendo a mesma coisa, mostrar para vocês como usar a internet, fóruns, alguns fóruns que eu uso, para não ter aula particular. Por isso que esses vídeos vão ser chamados, é uma série que eu estou querendo criar, e você pode deixar feedback para mim o que você acha, do Mr. M da matemática. A ideia é que, no caso do Mr. M, ele ensinou as pessoas sobre mágica, ou seja, ele meio que aparentemente era um mágico e decidiu ensinar as pessoas como funciona a mágica. E pra gente que, assim, eu tenho pouco tempo que eu tô dando essas aulas particulares, eu terminei um projeto recentemente de pós-doc, mas eu decidi me aventurar nessas aulas particulares como um projeto meu. E uma coisa que eu tenho observado que às vezes é mágica, assim, entre aspas, é mágica porque no sentido de que uma vez que você mostrar para o aluno como que você resolve esse exercício, que não é porque você é um gênio ou porque você é sei lá, um Albert Einstein, um Steve Hawking, não. Isso não é por isso. O motivo que eu consigo resolver as listas é porque eu uso a internet, também eu uso a minha experiência também, mas mais do que tudo eu uso a internet para me ajudar. Então eu pretendo mostrar nesses vídeos para vocês como usar a internet para resolver problemas, para não ter professor particular. Por isso que se chama a Mr. M da matemática, que seria uma referência ao Mr. M que meio que derrubou os mágicos ensinando os truques mágicos. Mas sem mais delongas, eu vou mostrar para vocês agora como usar o Stack Over, o Stack Exchange. Um dos problemas é que esse site está em inglês, mas não sei se é um problema, eu acho que deve ter em português também, porque pelo menos o Stack Overflow, que seria a versão da programação, você também tem em português. Então, basicamente, eu tinha, somente para mostrar para vocês, só por curiosidade, não tinha conseguido resolver, até aqui eu resolvi. Chegou nessa parte aqui, na parte de parametrização, né? Nessa parte de parametrização, foi onde que eu entalei. Eu realmente não conseguia avançar e eu fui pedir ajuda para os universitários. Esse aqui é o site, essa aqui é a minha pergunta, eu vou deixar para vocês um link para vocês aprenderem a fazer. Também vou aproveitar e fazer um comentário para vocês como usar essa plataforma assim da forma talvez, porque pode ser assustador às vezes, né? Porque nem sempre as pessoas online aqui são amigáveis. Eu já vi várias situações, aqui eu estou perguntando, mas em outras comunidades eu participo respondendo. Por exemplo, eu participo respondendo muito da comunidade da parte de programação, eu respondo. E observei que essas pessoas que aparecem primeiro aqui são as pessoas mais irritadas, né? Acho que são pessoas apressadinhas. Geralmente, você vê um comentário aqui. Você observa os comentários, na minha opinião, como eu interpreto, são as pessoas apressadinhas. Que as pessoas, elas, na minha opinião, uma interpretação, elas não conseguem resolver o problema, mas em vez de ficar calada, elas valem encher o raio de saco. Desculpa a expressão. Aí apareceu um outro aqui depois, mas que foi um dia, né? Geralmente, os que resolvem de verdade são mais lentos para aparecer, porque acho que são pessoas mais pensativas. Então, geralmente, não vou fazer comentário, geralmente aparece da resposta e pronto. É isso que eu acho legal. Eu faço isso, né, meu? Quando eu estou respondendo pergunta na parte de programação, eu só pergunto se eu precisar de mais informações. Caso contrário, eu entrego a resposta. Eu acho isso que eu acho legal. Né? O cara não falou nada, não resmungou. Esses dois só resmungaram e não saíram do lugar. Então, como ele está em inglês, mais uma dica que eu dou para você é usar o Google Translator. Então você coloca lá. Troca aqui, ó. O Google Translate melhorou muito, sabe? Comparado. Eu não uso porque eu tenho inglês fluente, mas eu já vi, eu já dei. Uma vez eu estava orientando uma moça que usava e eu fiquei surpreso com a proximidade. Então, e ali eu já vi pessoas escrevendo inglês errado, porque geralmente o que eu uso esses sites são pessoas do mundo inteiro. Pode colocar assim, ó: como calcular a integral de linha usando o de Stokes. Tá vendo aqui? Perfeito. Ainda fez a, já até fez para você a tradução usando a forma correta, que no inglês tem que falar Stokes Theorem. Tá certo? Perfeito. Ele já até fez para você a tradução correta, altitude calculated line integral. Perfeito. Tá vendo? Melhorou bastante. Então, no máximo, talvez você vai estar alguma coisa estranha aqui por causa da tradução, mas eu acredito que é muito pouco provável que o Google Translator
melhorou demais. Tá muito bom, sabe? Muito bom. Eu tenho visto ultimamente como ele tá bom. Você pode usar aqui. Aí você pega isso, joga aqui. Talvez uma atividade que você vai ter inicialmente, eu também tive que eu nunca usei essa comunidade aqui, é a primeira vez. Eu já participei de outra comunidade que foi vendida para o Google. Só por curiosidade, eu vou deixar para você na descrição. E lá eu respondia perguntas de integral, perguntas de esse tipo de pergunta. E essa outra comunidade foi vendida para o Google, então por isso ela ficou, tá fechada, não funciona mais. Ela agora pertence ao Google, mas não sei o que o Google vai fazer com ela. Essa aqui, a ideia aqui é a mesma. E eu encontrei essa comunidade recentemente. Já me precisa fazer a pergunta, você vai aqui, ó. Você faz a pergunta. Você faz aqui a pergunta, essa é a pergunta que você quiser. Coloca um título, coloca o corpo. Se você não tiver com problemas de equações iniciais, quer dizer, se você não consegue fazer essas equações aqui, ó, que isso aqui pode ser um pouco, inicialmente um pouco chatinho de fazer. Aqui, inclusive, deixa eu ver se está certo. Inclusive, nem foi eu quem fez, que não foi eu quem fez. Também quem fez foi um outro rapaz, que como não sabia usar, eu coloquei direto. Mas aí veio um rapaz aqui, assim, e editou para mim, tá vendo? E as pessoas editam para você, tá vendo aqui, esse outro rapaz aqui, esse Matt Lover. Então foi ele que respondeu. E ele foi ele também que editou. Então ele colocou as equações, mas no pior cenário você pode colocar assim, ó. Coloca, digita a equação, por exemplo, no Word. Você pode fazer até na mão. Eu na outra comunidade em que eu fiz pergunta, que eu faço pergunta, eu respondo e faço pergunta também, eu cheguei a colocar também na mão. Mas aí as pessoas no máximo vão te puxar, mas não dá em nada. O máximo que vão te dar o dislike aqui, os que vai dar negativo, ou eles vão dar like, os que vai dar positivo. Mas essa ferramenta é muito poderosa, porque tá vendo aqui, o cara respondeu. É assim, esse tipo de ferramenta, eu acho que não substitui totalmente você ter um professor particular, porque você vai ter que, muito provavelmente, aprender os conceitos. Eu não tô aqui para desincentivar você a aprender. E aprender é importante. Mas na hora da correria ali, aí isso acontece, aí você estudou, tá cansado e você tá sem tempo. Como já tô sem tempo para terminar a lista para sobre esse exercício para aluno de aula particular, isso me adiantou bastante. Uma desvantagem é que isso fica público, entendeu? Se você digitar lá no Google, vai aparecer, e talvez seu professor vai ver que alguém resolveu para você. Mas isso é uma desvantagem. Mas você não precisa necessariamente perguntar. Se você vier aqui, ó, por exemplo, depois o rapaz me alertou aqui, tá vendo? Eles alertam. Ele está falando aqui que tem várias perguntas já desse jeito. Eu também fui, eu fui depois que eu perguntei, que fui perceber que é verdade. E esse rapaz é interessante porque, segundo o perfil dele, ele é professor, aposentado, publicou vários livros. Ele deu um puxão de orelha aqui. Mas é verdade, se você vier aqui, ó, depois, eu vi depois que eu tinha feito, tá vendo? Se você vier aqui, ó, vai vir outras perguntas. Então, talvez antes de você fazer a pergunta, passa o olho, porque aí você encontra as respostas. É legal que aqui é estilo de pergunta e resposta. Eu uso muito isso aqui, esse site, não esse site especificamente, mas essa mesma comunidade chama Stack, eu uso a Stack Overflow. A que eu uso é especificamente para programação. Então, eu até uso para estudar. Eu vou lá. Pego no início, quando estava estudando programação, especificamente da que eu usei no meu segundo pós-doc, eu costumava estudar assim: eu pegava a pergunta que as pessoas faziam, ou eu respondia, ou se alguém respondesse, eu estudava a resposta. E às vezes pode tampar, eu já fiz muito isso: você olha só a pergunta e tenta responder sozinho. E depois você olha a resposta das outras pessoas. Se você quiser adicionar qualquer coisa, você pode adicionar também. Então, estudar é criatividade. E então, nesse primeiro episódio da série Mr. M, da matemática, eu gostaria, eu apresentei para vocês como usar a plataforma Stack Exchange na sessão especificamente de matemática. Qualquer pessoa pode fazer pergunta, qualquer pessoa pode se cadastrar. Como eu expliquei para você, vocês não precisam ter inglês fluente, você pode usar o Google Translator. Você não precisa saber como usar. Se você tiver na dúvida, uma dica que você faz é o seguinte: pega uma dessa aqui que você já viu que tá respondida, vai em editar. Tá vendo? Editar, aqui você tem todo o código. Então eu faço muito isso na Wikipédia. Eu digito na Wikipédia, eu nunca lembro como são os códigos da Wikipédia. Eu pego um artigo que já está editado e copio dele a parte que eu quero, ou adapto a parte que eu quero. Então essa ferramenta é muito poderosa. Eu pretendo trazer para vocês em outros vídeos outras ferramentas que você pode usar para resolver lista de exercícios ou para estudar sem professor particular. Mas em caso você achar que ainda é necessário, e eu aconselho em certas situações, um dos motivos que estou fazendo esse vídeo, esse tipo de vídeo, é que eu acho que o professor particular, ele não deveria ser o mestre dos magos. Eu acho que o professor particular, ele deveria não viciar o aluno nele, certo? Ou seja, fazer o aluno querer voltar e mais e mais e mais. Eu acho que a função do professor
é ensinar o aluno a aprender. E tem coisas mais importantes que o professor pode fazer, como orientação, como ensinar conceito, como discussão, que muitas vezes você ficar preso a essas coisas básicas de integral que o aluno pode resolver até sozinho. Eu sempre falava isso com os professores na época que eu estudava, ou eu falava comigo mesmo, ou falava com um amigo, que o professor perde muito tempo ensinando o que você aprende sozinho. Por exemplo, às vezes eu via vários professores, eram muitos professores, que iam para a sala de aula e lotava o quadro de equações, não sei o que lá, não sei o que lá, e quando você olhava no livro, tá tudo no livro. Então, a minha pergunta era, por que o professor vem para a sala de aula para lotar o quadro de coisas que já está no livro? Passa o livro para o aluno estuda. É claro, você pode falar que o aluno tem disciplina, que o aluno. Mas geralmente nem isso a professora dava essa chance de fazer isso, porque eu acho que aquele momento com o professor é um momento único. E nas minhas aulas eu valorizo muito isso. Então, assim, eu não vou, nas minhas aulas eu não dou nenhum tipo de técnicas para fazer você ficar viciado nas minhas aulas, meu objetivo é te ensinar, e eu foco bastante em fazer o aluno ficar independente. Então, eu espero que esse vídeo tenha sido útil e, como sempre, fico à disposição para assistência acadêmica.